você vai correr pelo Oscar, vai entrar na corrida pelo Oscar com esse filme? É o seguinte, nós achamos, e a gente tem certeza, porque eu acho que é uma visão muito técnica da coisa, né? Uhum. O Retratos Fantasmas, nesse ano de 2023, é o filme brasileiro, nesse momento, com maior visibilidade Sim. internacional. Então, a partir daí, a gente fez a inscrição e a decisão não é nossa. A decisão vai para a Academia Brasileira de Cinema, mas considerando a repercussão do filme internacional e o tema do filme, que é um filme sobre cinema, e a ideia de ir ao cinema, que eu acho que é algo que Hollywood, inclusive, está até agora se debatendo, pós-pandemia, verdade. E streaming, e mudança de hábitos. E aí agora teve o Barbenheimer, que foi um fenômeno mundial, que meio que esquentou de novo as salas. É. Eu acho que é um tema que se encaixa muito, de maneira muito interessante, no ano de 2023. O próprio filme do Tom Cruise, né? O Maverick, que também foi um filme que ajudou muito a resgatar a galera ir... Ano passado, esquentou bastante. Esquentou bastante para ir para o cinema, né? Sim, sim. Eu lembro até do encontro do Spielberg com o Tom Cruise, né? Que ele agradece, você agradece, salvou, você o cinema. Salvou o cinema, né? Porque realmente estava pouco, né? A galera deixando as salas fechando, né? É, porque houve uma quebra do... Uma quebra da confiança, eu acho, né? Por questões de segurança, de saúde. E eu acho também que Hollywood fez uma besteira muito grande por causa da pandemia. Alguns estúdios começaram a lançar filmes direto no streaming. Isso quebrou o acordo que todos nós, qualquer pessoa, inclusive que não é da área, sabia que existia um acordo. O filme grande será visto sempre no cinema em primeiro lugar. Quando eles começaram a jogar, acho que Matrix, acho que o Duna entrou muito rápido também. Foi no muito HBO, rápido, sim. Disney Plus também jogou muita coisa direto no filme da Pixar, direto no streaming. Aí você começa a afundar o cinema, né? É porque você quebra a regra. As pessoas acham, então agora eu preciso ficar esperar. Em casa e vai entrar direto aqui na minha casa e eu não preciso ir ao cinema. E eu acho que agora a Hollywood está meio correndo atrás. Né? Tentando perder esse tempo perdido, né? Ganhar esse tempo perdido. É porque eles tiveram agora um sucesso enorme com Barbie e a Warner foi muito rápida em mandar um release dizendo que o filme não vai entrar no HBO Max em setembro, vai entrar só no final do ano. Justamente para a galera ir para o cinema. É. Né? Você assistiu Barbie? Eu ainda não vi Barbie. E Oppenheimer? Eu vi. Curtiu? Eu curti Oppenheimer. Eu fui num dos primeiros dias no IMAX, lá no Recife. Acho que talvez seja o meu preferido do Christopher Nolan. É o seu preferido da carreira dele, né? É, acho que sim. É, massa. Eu ainda tenho um apego muito grande ao Interestelar, é uma coisa... Mas é mais emocional mesmo. Mas eu ainda não vi Oppenheimer. Eu vou ver semana que vem. É, vá logo, porque... Não, ele tá indo bem, inclusive, ainda, né? É que eu tava querendo ir num cinema grande, né? Pra um som e tudo mais. Mas é o seguinte...